Olá a todos, eu sou Rui Licínio Filho, sou membro da Comissão de Defesa do Consumidor do OAB Santos e vamos falar hoje sobre negativa de cobertura por parte das operadoras de planos de saúde. A alta demanda e a falta de leitos profissionais em insumos básicos, quadro que define a saúde pública no Brasil, torna a contratação de um plano privado de saúde praticamente obrigatório. No entanto, mesmo pagando caro por esse serviço, o consumidor pode ter que se sujeitar à recusa por parte do operador de plano de saúde a cobrir exames, remédios e procedimentos médicos. Ter a cobertura indevidamente negada pela operadora, portanto, é algo que assusta e revolta qualquer usuário de plano de saúde. Quase sempre ele tem direito à cobertura, mas as operadoras arrumam as desculpas mais estapafúrdias possíveis para negar esse direito, ficando o usuário desamparado justamente quando mais precisa do plano. O mais grave é que as operadoras fazem isso mesmo o usuário tendo indicação médica através de laudo e o seu plano de saúde tendo a cobertura descrita em contrato, não tendo nada que justifique a recusa em prestar o serviço. De acordo com a lei dos planos de saúde, as operadoras devem oferecer uma cobertura mínima prevista na lista de procedimentos da ANS, ou seja, qualquer procedimento médico que esteja nessa lista não pode ter sua cobertura recusada. É importante deixar claro que os planos de saúde não são obrigados a cobrir cirurgias para fins estéticos e doenças pré-existentes, sendo que, nesse último caso, a não ser em situações de urgência e emergência. Se a operadora de plano de saúde excluir do direito à cobertura qualquer procedimento ou doença, essa exclusão deverá constar de forma clara no contrato em cláusula separada das demais. Caso contrário, será considerada abusiva, podendo ser anulada. A operadora ainda deve arcar com os custos do tratamento, mesmo que o plano de saúde do consumidor seja antigo, ou seja, contratado antes de 1999. Ou que o procedimento não esteja no rol da ANS. Isso porque nossos tribunais já pacificaram o entendimento de que as operadoras de planos de saúde apenas podem limitar as doenças que farão parte da cobertura. Elas não podem determinar quais tratamentos serão realizados. Cabe apenas aos médicos fazerem isso. Portanto, quando o plano de saúde nega o tratamento, o que deve ser levado em conta é o laudo médico, ou seja, se ele indicar algum exame ou tratamento, a operadora tem a obrigação de prestar cobertura devida. As negativas de cobertura que ocorrem nessas circunstâncias são abusivas e devem ser combatidas pelo consumidor. A primeira coisa a ser feita porque teve sua cobertura negada é solicitar a justificativa da negativa por escrito junto à operadora. Ela é obrigada a fornecer esse documento. É fundamental também que se anote o número do protocolo desse requerimento e, se possível, data e horário do contato. Tente resolver o problema administrativamente, com a negociação com a operadora do seu plano de saúde. Só que, na grande maioria dos casos, essa tentativa de resolução de forma amigável não acontece. Ainda assim, esse contato com a operadora deve ser feito. Caso a situação não seja resolvida, o recomendável é procurar um advogado de sua confiança e fazer valer seus direitos.